system is our enemy. But when you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters. The very minds of the people we are trying to save. But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand the system that they will fight to protect it. Are you listening to me, Neo? Fala aí, galera, tudo tranquilo? Eu sou Leandro Freire e estamos em mais um vídeo aqui do Shockwave Tutoriais, meu filho. Nesse vídeo a gente vai criar um look estilo Sin City. Se você já viu o filme, tá ligado que eu tô falando. É um look mais ou menos assim, ó. Preto e branco, com bastante vermelho. Ou seja, a gente vai aprender a isolar uma cor específica e dando esse visual aqui Sin City boladão, dramático. A gente vai trabalhar um pouco com color grade, né? Então vamos lá. Aqui com o RedFilm aberto, novo, Start Compositing, vou escolher esse template sempre, 720, né? 29.97, você pode escolher o que você quiser. Start Compositing. E aí, para ficar mais maneirão ainda, eu vou trazer um take aqui, um pedacinho do Matrix. A gente, para você ver a diferença do resultado final. Então, que é um filme que tem um filtro bem esverdeado. A gente vai trazer, vai criar esse look diferente aí. Clica e arrasta. Eu tô com esse visual aqui de workspace, de área de trabalho. As janelas devem estar diferente do seu. Se você quer aprender a fazer isso aqui, você assiste o meu vídeo onde eu falo sobre janelas, como organizar as janelas. É muito importante você aprender isso, tá, meu filho? Então vamos lá, eu trouxe o vídeo para cá, vou clicar e arrastar para minha timeline, soltei. Ele tem uma dimensão diferente aqui, ó. Vou apertar a tecla Shift e ficar pressionando. Vou clicar nesse quadradinho aqui e vou arrastar para poder redimensionar sem alterar a proporção, tá ligado? Trouxe para cá, foi. Agora nós temos aqui o vídeo, venho aqui em Effect e vamos começar a colocar alguns filtros para ir já começando a isolar o vermelho, tá? Então nós vamos fazer uma configuraçãozinha para deixar só esse vermelho bem saturado, bem forte, chapadão, e tirar as nuances de vermelho, tá? Então a primeira coisa que eu faço é vir em Color Balance. Color Balance aqui, clico, arrasto, tá? Expando aqui a configuração, venho em Shadows, sombras, né? Então o que é esse Shadows? É o vermelho aqui, são as cores mais próximas do escuro, né? O que representa as sombras. Então vamos lá, nós temos os três canais aqui, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos reduzir aqui, ó, em menos 70 no canal vermelho, Red. Ele deu essa esverdeada mesmo. A gente tá aí aos poucos tirando o vermelho. Por que que eu tô tirando o vermelho em vez de tirar as outras cores? Primeiro eu tô tirando as nuances do vermelho. Eu quero deixar só esse vermelho estouradão aqui, ó, do semáforo, ó. Então, essas cores lá na frente vão me atrapalhar, meu filho. Então se liga aqui, parceiro, ó. Mexi nos shadows. Agora em tons aqui medianos do vermelho, nós vamos dar uma alterada também. Mas aqui eu vou alterar apenas em menos 30. Eu vou diminuir só 30 aqui, né? Que seria a parte aqui do meio, entre a sombra e a luz, onde está o vermelho. E aqui em Highlight eu vou reduzir total, menos 100. Agora a gente vai configurar aqui o HSL, Hue, Saturation e Lightness. Arrasto, solto para baixo do meu color balance, lembrando que as ordens aqui alteram no resultado lá, tá? Vou expandir o bicho aqui e agora eu vou fazer o contrário, eu vou reduzir todos os canais aqui
menos o vermelho. Então eu venho aqui no Yellow e na parte de Saturation eu jogo em menos 100. E vou fazendo em todos. Sempre na saturação. Já deu para ver o resultado aqui, como que ficou show. Olha lá, o vermelho tá aqui, ó, botão direito aqui para movimentar, o vermelho tá aqui, chapadão, e as nuances de vermelho sumiram com essa configuração que a gente fez, tá ligado? Então aqui você já vê que a gente já conseguiu um resultado bem interessante. Aqui, ó, se fosse, por exemplo, se eu desmarcar o color balance, olha o que acontece, os tons de vermelho que não são tão saturados assim, eles acabam aparecendo, atrapalhando nessa remoção de cores, ó. Esse rosado da orelha ficou uma merda, né? Então eu venho aqui e a gente faz, por isso que a gente fez aquela configuração inicial lá. A cor ficou escura, porque a gente mexeu nos canais todos aí e ela acabou ficando escura no geral. Então a gente vai corrigir isso e dar um contraste bem interessante, como os contrastes aqui, ó. Se eu clicar aqui numa imagem dessa aqui do SimCity, você vai ver que todas elas são muito contrastadas. Então, e o vermelho bem saturado. Então a gente vai em Effects e vamos jogar o HSL de novo para lá. E nós vamos fazer o seguinte agora. A gente vai aqui no Master e vai aumentar a saturação ao máximo. Se ligou? Ó, só isso. Olha só a diferença que deu. A gente conseguiu isolar totalmente a cor com esses três efeitos aqui. A gente pode até, inclusive, criar um preset para isso aqui. A gente vem agora em Curves e arrasta lá para baixo. E vamos aqui em Controls. Clicar aqui no Curves e mexer um pouquinho nesse gráfico aqui. Ele só aparece na aba, nessa guia Controls, tá? Aqui embaixo ele não vai aparecer. A gente vem aqui e clica nesse S, tá? O que esse S aqui faz é justamente ir dando esse contraste maior. Eu vou clicar aqui e tem, ó, essa configuraçãozinha. Deixa mais escuro, escuro para cá e mais claro jogando para lá, fazendo o famoso S, tá? Da edição, bem famoso. A gente já deu um contraste bem forte aqui. E agora a gente vem em Effect e puxa para cá o Sharper, né? Que seria uma forma de acentuar aqui, de dar mais definição na imagem. Eu simplesmente joguei, eu não fiz nenhuma configuração. Eu vou deixar na configuração padrão mesmo. Deu uma nitidez aqui maior na cena, esse Sharper. A gente pode inclusive dar uma brincar aqui, ó. Apertando o C, eu corto esse pedaço, V. Vou avançar aqui, vou pegar um take aqui. Vem aqui, C. Por exemplo, aí eu venho aqui, trazer pra cá. Vou tirar todos esses efeitos e vou vir aqui em grunge e vou jogar o half tone nele, ó. E se liga que ficou em forma de quadrinho, ficou. Vou aumentar um pouquinho a resolução aqui, tá 120. É isso aí, agora você vê o resultado. Olha só como que ficou show de bola isso aqui, cara. Bem SimCity mesmo. Se ficar aparecendo aqui, ó, igual tá aparecendo aqui esse vermelho, a gente pode reduzir isso mexendo nos efeitos. Que você pode voltar aqui no color balance, lá no início quando a gente reduziu o vermelho, em vez de aumentar, você vai reduzindo, mexendo aqui, ó, até sair esse vermelho da orelhinha do pessoal aí, ó. Não sei qual vídeo que você está usando, vai até dar essa sumida e pô, e foi, tá? Você vai ver que não vai alterar o resultado do vermelho mais saturado, ó. Mexi, diminuí aqui, voltei para cá.
aqui na parte do vestido da mulher e continua bem nítido, bem vermelho o vestido dela, tá? Agora é só renderizar, você sabe, exportar MP4 e renderizar, que no caso a composite shot, eu vou escolher content area, vai renderizar só onde tem o vídeo, exportar e foi, salvar e renderizar. E não se esqueça de compartilhar nossos vídeos, a gente está precisando da sua força, da sua moral aí, para que o canal cresça e continue divulgando mais coisa do Hit Filme. É isso aí, conto com a ajuda de vocês. Um abraço e até a próxima. Fui!